Ali a gente vê o abraço das duas feras, as maiores do espetáculo. Lionel Messi e o Neymar. Passando por ali, ele cumprimentando também o Paredes. Vem para o gramado, Brasil! Vem para o gramado, Argentina! E daqui a pouquinho a gente vai até o gramado com a Fernanda, com o André, mas eu quero saber de você, Nadine Bassos, Esteban Stoichkov, árbitro jovem do Uruguai. O que você pode falar desse árbitro? Árbitro Uruguai tem 39 anos. Vem para o gramado do Maracanã a seleção brasileira. Vem para o gramado do Maracanã a seleção argentina. E você também vem. Você sempre vem com a gente. Você vem com o SBT. E agora... jogos hoje, o 98º jogo dele. A tentativa de recuperação do Brasil com o Danilo, faz o toque mais à frente, Messi, mais uma do futebol moderno, que eu vou colocar aqui na minha caderneta. Olha só o Neymar, não é Ave Maria não, mas tá cheio de graça, uma jogada trabalhada no talento. Como fez o Romário na final, no quadrangular final de 89, com menos de um minuto ele deu a caneta no Maradona, só isso. Scaloni normalmente costuma ser mais agitado, mas está tranquilo. Agora falou a primeira reclamação com o técnico, mas está com a mão no bolso, só observando. A bola é do Brasil, pertinho de onde está a torcida da Argentina. Tentava SBT 40 anos, sempre PSG. Só que o Lo Celso esqueceu. Já faz o toque, já vai se mandando o Renan Lodi. Deixando a bola com o Neymar, parte para cima o Neymar, pro Lodi, tomou a frente, argentinos começaram batendo. Olha o calção do Neymar, que está na sua sexta partida nesta Copa América. Vamos para o levantamento de bola, vai tentando chegar no jogo aéreo, é com o Depou. Olha o Messi, bem o Lucas Paquetá, monstro Lucas Paquetá nessa Copa América. E não é só com a bola, a segunda recuperação aqui no campo de defesa ajuda muito, como o Richarlison à esquerda e o Everton à direita também, acompanhando os laterais argentinos. Dia 17 de agosto, começa a maior competição de clubes do mundo, Liga dos Campeões da Europa. E você vai ver, o toque mais atrás com o Casemiro, vai passando o Lodi, vem buscar jogo o Neymar, vai partindo para cima do Depou, abriu com o Lodi, fez o domínio, a tentativa de novo com o Neymar, aperta o play Neymar, vai para cima do Depou, vai tentando o Neymar, coloca entre as pernas, o Depou toma a frente, insiste o Neymar, cai o Depou, e aí a falta está marcada, a falta que pertence à seleção argentina. Diga lá. Seleção brasileira atacando mais pelo lado esquerdo nesse início de jogo. Fica conversando com o Depou, o Neymar fica perto. E Lu vai sobrando com o Paquetá, abriu, Neymar na hora de virar, a marcação chegou em cima dele, mas volta a bola com o Brasil. Paquetá pro Neymar, opa! É falta em cima do Neymar. Depou, né? E chegou ali, depois da falta, o Acuña, a bronca do Neymar é com o Acuña, ele pegou Di Maria, já fazendo o toque para o Renan Lodi. Tem, claro, todas as condições de se recuperar, mas a seleção argentina tem muito jogo pela frente. O Campeonato Brasileiro, da Copa do Brasil, tudo no nosso Twitter, SBT Esportes, também no Instagram, Casemiro. A tentativa do toque, agora sim chega o Neymar, domina o Neymar. O Di Maria, é amarelinho. O melhor do jogo vai ganhar hoje, uma novidade, o amarelinho de ouro, hein? A nossa equipe vai escolher o melhor jogador da partida, Lucas Paquetá. E já vai chegando o Neymar, colocou na frente, é falta nele. É falta nele, vai sair o cartão para o Paredes. Falta em cima do Neymar, uma ótima oportunidade para a seleção brasileira. A falta em cima do Paredes, é importante pressionar a seleção argentina. Vamos lá para a cobrança de falta. Está a quatro passos do paraíso Neymar. Ali você vê também o Lucas Paquetá, autorizado. Concentrado, Lucas Paquetá, o Neymar quem vai para a bola, vem a cobrança do Neymar, acertou a barreira. No SBT, o início das oitavas de final da Libertadores da América. Em São Paulo, a Júlia em Belo Horizonte, o Antônio Lopes. Posta para a seleção brasileira. Leste Madrid, o Oblak foi embora, ele foi titular e depois começou a sua carreira a crescer. Hoje é goleiro do City. Estão tentando mexer com a cabeça dos brasileiros. Danilo faz o toque à frente para o Neymar.
Tenta sair da marcação o Neymar, chega por baixo. O Romero mordendo, hein? Mordendo a seleção argentina, como era esperado. Quase nada nesse primeiro tempo no Maracanã. Casemiro fazendo toque pro Neymar. Vai tocando a bola a seleção brasileira, esse é o Fred. Outra vez o Neymar. Neymar na cobrança, olha pra área. Vê a movimentação, uma confusão também de 1,83. Olha só a tentativa do Richard, essa bola vai passando. Amarelo, entra Firmino na seleção brasileira. Volta a bola com Firmino. Neymar tenta sair da marcação do Romero. Vem pelo meio de campo, sai da marcação de dois. Aí não. Só amarelo. Só amarelo, mas nitidamente foi para pegar o Neymar, o Lo Celso. Então tem que matar. Vamos para... Levantou a cabeça o Thiago Silva, chama o Neymar. Vai passando o Everton Cebolinha, vem o Neymar pelo meio. A tentativa do Neymar, boa bola! É pro Richarlison, bateu pro gol, linda defesa, voltou com o Richarlison. Uma defesa espetacular do Emiliano Martínez. Vive uma grande fase. Encheu o pé de novo o Richarlison, hein? Boa bola pro Paquetá, dominou o Paquetá. Tenta o cruzamento, Neymar! Só que subiu aquele negócio que eu falo. O homem já viu o impedimento. Deixa o lance passar e outra entrada dura em cima do Neymar. Nesta terça, a Libertadores da América volta ao campo do SBT. O Paquetá estava na posição regular, o ombro, o tronco dele estava à frente e o assistente... Está isolado o Thiago Silva, faz o toque para o Neymar. Mata no peito, tenta ajeitar com a cabeça, chama a falta. Caiu, o Neymar deixou o cotovelo. Neymar deixou o cotovelo ali, ó, o Tite fica bravo, reclama com a arbitragem. Enquanto que o Depol fica no terreno. A falta está marcada, a falta pertence à seleção argentina. E esse é o lance, ó. Deixou o cotovelo, não. Deixou ali a ligação com o Neymar. Segura a bola o Neymar. Vai partir para cima do Depol. Neymar passa o Casemiro. A Argentina vai vencendo por enquanto o Brasil. Neymar vai para cima da bola. Acaba cometendo a falta no seu companheiro de time. Tá bravo o Neymar. Aqui perto da bandeira do escanteio. A bola fica ali do lado da trave. E ele chuta perto da bandeira do escanteio, o Gandula tem que vir e repor a bola de novo. Nadine, tem essa falta em cima do Messi, essa falta do Depol, que tem também essa história. Metade do segundo tempo, Neymar olha para a área, faz a ligação lá do outro lado, opa, só no corpo do Casemiro, o árbitro estava perto do lance, segue o fluxo. Vai para a cobrança do arremesso lateral, Neymar, tenta jogar do Neymar, acaba perdendo essa bola. Recupera o Neymar, vai pra cima o Neymar, encara o primeiro, encara o segundo. Vai pro chão o Neymar, tem sobra de bola com o Richarlison. Thiago Silva. Gabigol. Opa, aí sim, aí eu gostei. Neymar parte pra cima, pedalou, faz o toque, vai chegando o Paquetá. Domina o Paquetá, tenta virar pra bater na hora H, foi travado. Só que o árbitro tá marcando ali, tiro de meta. O Paquetá reclama com o árbitro. Gabigol e Emerson ou só Gabigol? E o Tite fala, nem cartão ele não dá. Olha o Neymar, colocou na frente, sem falta, sem Otamendi, encara o Otamendi. Chegando ali a 33 minutos. Neymar, dominou o Neymar. Segura o Neymar, fica pedindo a falta. O Gabriel, o Emerson também entrou com conto desse. No segundo etapa, o Neymar vai para a cobrança. A força aérea brasileira na área. Richarlison tenta sair da marcação. Ali o Marquinhos, ali o Thiago Silva. Aí o Tite gritando com o Danilo. Não vai ouvir agora, Tite. O Neymar vai para a cobrança, uma bola fechada. Olha o Richarlison, olha a sobra de bola. Gabigol! Defendeu o goleiro Martínez. Toque é pro Emerson. O árbitro dá vantagem, se manda o Neymar. O toque no meio. Ele marca a falta, ele marca a falta e vai dar um cartão amarelo. Cartão amarelo para o Montiel. É uma falta perigosa demais. Fica caído o Montiel dizendo que foi... Para você, Edmilson. Depol. Agora é partir pro ataque, gente. Caprichar. Vamos caprichar. Neymar, coloca na frente, é puxado. Tenta sair da falta. Tem o Neymar. Sai da primeira falta. Sai da segunda falta. Faz o toque pro Firmino. Luta pela bola. Os argentinos vão comemorar com Lionel Messi. Abraçando Lionel Messi. Com seus 34 anos, Lionel Messi vai chegando. Chora muito o Neymar, hein? Chora muito. O Neymar já tinha chorado